Quem crê que a vontade do Senhor será feita hoje, diga glória a Deus. Vamos aplaudindo com muita alegria no coração que Ele merece. Aleluia. Palma da mão lá em cima. Nós confiamos em Ti, Senhor, de todo o nosso coração. Então receba o nosso louvor, meu Pai, em forma de gratidão em nome de Jesus. Glória a Deus. Nosso Pai, que o Teu nome seja mantido santo, venha o Teu reino, dá-nos hoje o alimento necessário para viver, o pão de cada dia. Venha o teu reino.
aplaudir a Jesus bem forte. Bem forte, que Ele merece. Louvado seja o nome do Senhor. Diga graças a Deus.